O primeiro tempo foi marcado pela falta de criatividade das duas equipes, mas o intervalo serviu para acordar os times. Logo no início da segunda etapa, Jonilson deu trabalho para o goleiro Iago Rasch. A Tuna tentou atacar, mas era parada por Marcelo Rangel. Até que finalmente, aos 30 minutos, o primeiro gol veio. Ronald cruzou na medida para o Ítalo, de cabeça, fazer 1-0 para o Leão. 10 minutos depois, a confusão foi armada e o Bagagem acabou sendo expulso. O segundo gol azulino veio com o retorno do atacante Pedro Vitor. Depois de 8 meses parado por uma lesão no joelho esquerdo, foi ele quem deu o passe para o Janderson ampliar a vantagem já nos acréscimos do segundo tempo. Não quero fazer uma avaliação agora, quero olhar novamente o jogo. Acho que, para resumir, não foi um bom jogo. Fuimos superados em muitas situações lógicas também por não jogar, por não ter essa posição de balão. Nosso meio campo era praticamente 2 meias que estavam jogando como primeiros volantes, primeiro e segundo volante, e não conseguimos ter a intensidade na marcação, e al final pudimos ganhar um jogo em el qual não jogamos bem, mas defendimos bastante bem. Mas apesar da vitória, o desempenho físico do elenco azulino deixou o treinador do Leão em estado de alerta. Imagina que quando jogamos mais ou menos bem, não fiquei contento. Hoje estou preocupado. Estou preocupado por la questão física, de la recuperação. E, por supuesto, por la cercanía de jogo que temos novamente, compromisso de Copa Verde, verdad, na quarta mesmo. E, aparte de eso, termina siendo um clássico. Então, la ciudad la vive diferente, los jugadores, el club lo vive diferente. Y yo lo tengo que vivir profesionalmente. No puedo dejarme atrapalhar por pensamientos o emociones. Este ano, Remo e Paysandú já se enfrentaram e empataram 5 gols na 5ª rodada do Parazão. Nas próximas 2 semanas, Belém vai viver a expectativa e passar por 4 partidas em sequência do maior clássico da Amazônia. 2 repais que decidem uma vaga na final da Copa Verde. Outros 2 clássicos decidindo o título paraense de 2024. Para os jogos que mexem com os corações das torcidas, Gustavo Morínigo chega com cautela. Estamos com um plantel limitado. Não temos muito para fazer, senão recuperar e colocar na cabeça deles que um clássico sempre é diferente. E tem que estar al 100%. Vai tocar seguramente a todos. Assim como hoje decidimos trocar a metade do time do jogo anterior por justamente a questão física e de recuperação. E não saiu tão bem como esperava. O primeiro confronto entre Remo e Paysandú já é nessa quarta-feira, no Mangueirão, na primeira partida das semifinais da Copa Verde.